Yo, get it twisted. X go give it to you. Wait for you to get it on your own. X go deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out from stainless steel. Go hard getting busy with it. But I got such a good heart that I make the mother wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am life, so I got to win. Break bread with the enemy. Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Então eu vou fazer aqui mais um vídeo de especial, né? Dessa vez o especial Dia dos Namorados. Quer dizer que foi dia 12 de junho, né? Especial Dia dos Namorados, mas é como eu digo, né? Antes tarde do que nunca. Eu não pude postar no dia certo, né? Porque aqui eu tava doente, né? No dia, né? Acabou passando o Dia dos Namorados com febre, é paia demais, né? Mas enfim, vamos lá. O especial Dia dos Namorados. Eu vou trazer os melhores chips, né? É que é quando a gente pega um personagem com outro, né? E quer transformá-los em um casal, né? Eu fiz isso no ano passado, né? Mas foi só com os personagens de Ben 10. Dessa vez eu vou trazer mais personagens. Personagens de Naruto, de Jovens Titãs, Hora de Aventura e Ben 10 também, né? Mas vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Vamos lá, começando por Ben 10, vem Ben Tenson e Julie Yamamoto. Esses dois eles se conhecem, né, no primeiro episódio do Ben 10 Força Alienígena, né, no qual só por eles se conhecerem lá, né, no jogo de futebol do Ben, já dá aquele clima, né? Tanto que depois de um tempo no episódio Confusão no Cais, o Ben ele cria coragem para chamar ela para sair, só que ele tem um pouquinho de medo, né, um pouquinho de desconfiança, por causa que ele tinha medo da Julie descobrir sobre o Omnitrix, né, e acha que ele era esquisito. Só que ela descobre no mesmo episódio e acha legal, né, o Ben ser 10 monstros, né. Ela acha bem legal isso e só acende a chama do coração deles, né. Eles começam a namorar lá e tudo, né, tanto que a Julie até ajuda, né, quando o Ben tem problemas com friagem, tá grávido, né, com as suas transformando no friagem, aí a Julie ajudava ele. Também ela ajudou o Ben na Guerra dos Mundos, né, tanto que no final eles quase se beijam, né, só não se beijaram porque tava todo mundo olhando, né, o Vomax, a Gwen e o Kev tava tudo olhando, então eles não se beijaram. Mas enfim, a Julie teve presente na maioria das aventuras do Ben, né, sempre para ajudar ele, com a ajuda também do mascote dela, né, o Chip. No Ben Supremacia Alienígena, né, eles têm um relacionamento meio complicado, né? Porque tipo assim, no primeiro episódio do Supremacia, né, a Julie é ela que tipo ela que é a força do Ben, né, para criar coragem de ir para a escola, encarar os colegas dele, né, que todo mundo descobriu o segredo do Ben, né, do Super Omnitrix. Então ela dá um beijo na bochecha do Ben, fazendo com que ele fique com uma autoestima bem elevada. Só que tipo o Ben ele não mostra estar muito satisfeito com esse namoro dele hoje, tanto que ele trai a Julie um monte de vezes. Tipo, o primeiro beijo que teve na boca mesmo do Ben em toda a franquia foi com a Jennifer Noturno, né? Ele também já traiu a Julie com a Eunice, né? E também veio o negócio da Helena lá, né? A Helena Valos, né? Que foi praticamente o segundo interesse amoroso do Ben, né? Tirando a Kay. A Kay na série original foi o primeiro interesse amoroso do Ben. E no Invasão Alienígena, né, ela foi o segundo, né? Então, tipo, eles meio que no Supremacia Alienígena então, tem meio que uma relaçãozinha, né? Só que é mais por parte da Helena, né? Só que o Ben parece que tem um pouquinho também. Mas enfim, eles ficam juntos, né, mesmo que briguem, eles ficam juntos até o final da série, tanto que no último episódio eles se beijam mesmo. Só que no final, né, em Omniverse, eles acabam se separando porque o Ben trocou a Julie por um videogame. Cara, que péssimo, Ben, você é burro, né? Mas enfim, a Julie troca ele por aquele francesinho lá, o Hector, né, eu acho que é esse o nome dele. Mas enfim, bora pro próximo. O próximo é o Naru-Saku, né? Naruto e Sakura. Tipo, na saga clássica de Naruto, o Naruto era doido pela Sakura, né? Tipo, sempre ele tentava conquistar ela, chamava ela de Sakura-chan, né? Um apelido desencarinhoso.
mas ela nunca correspondia com esse amor do Naruto, né? Tipo, ela só tinha olhos pro Sasuke. É, tanto que esse amor do Naruto ele seguiu até o Shippuden, né? Só que quando foi lá perto da guerra, o Naruto meio que não queria mais nada com ele, porque a Sakura ela disse que gostava do Naruto, mas o Naruto ele não queria nada com ela, né? Foi meio que uma revanche, porque na saga clássica o Naruto era doido pela Sakura, mas a Sakura tava nem aí pra ele, e agora no Shippuden foi o contrário, né? Inverteu os papéis, mas isso tudo, né? O Naruto só gostava da Sakura por causa que a Sakura dizia que amava o Sasuke, né? Que ele não queria perder pro Sasuke. Mas enfim, o verdadeiro amor do Naruto é a Hinata, formando assim Naruhina, né? Tipo, esse chip ele é desde o clássico também, né? Tipo, a Hinata era doida pelo Naruto, só que o Naruto ele não demonstrava o mesmo, mas ele sempre protegia ela, era meio que o herói dela, né, e tudo, sempre defendia ela, um verdadeiro amigo, mas no final, né, tipo, ele nunca demonstrou amor por ela, né, e tipo, a Hinata, ela só teve coragem de declarar o amor dela pelo Naruto no Shippuden, né, na saga do Pain. Só que infelizmente ela morreu, né? Ela morreu assim que ela se declarou. Tipo, eu sei que ela reviveu depois, né? Mas mesmo assim foi meio triste, né? Ela ter se declarado com o Naruto e logo após morrer, né? Mas enfim, eles. Depois da guerra lá, né? Depois, no filme lá do Naruto The Last, eles finalmente ficam juntos. E hoje no Boruto, né? Eles são casados e têm dois filhos, o Boruto e a Himawari. E bora pro próximo. O próximo chip é de Jovens Titãs, Robin e Estelar. Tipo, Robin e Estelar, né? Eles, tipo, eles são destinados a ficar juntos, né? Desde o começo da série. Tipo, muitos, principalmente dos amigos dele, principalmente o Cyborg, né? Sempre queriam que eles ficassem juntos, porque eles deram feito um pro outro. Tipo, dava pra ver que o Robin gostava da Estelar e a Estelar do Robin, só que eles não têm coragem de falar, né? Eles nunca têm coragem de dizer. Tanto que tem um episódio lá que ele meio que sofre por causa disso, né? Tipo, a Estelar, você sabe que os poderes dela funcionam pelas emoções, né? Só que, tipo, como ela tava com as emoções meio perturbadas por causa do Robin, né? Que não queria assumir que gostava dela, ela meio que perdeu os poderes dela, não conseguia voar, nem né? Ter a força dela, os raios, né? Tudo porque ela tava com as emoções todas bagunçadas, né? Mas enfim, durante toda a série, né? Em algum momento ou outro foi mostrado esse amor que eles tinham um pelo outro, só que eles nunca tiveram coragem de se declarar. Até que finalmente no filme lá, né, que é praticamente o último episódio do Jovens Titãs, né, que é o filme lá do Missão Tóquio, eles ficam juntos, né? O Robin e a Estela se beijam pela primeira vez e aí no final eles ficam juntos, né? Mas só que tipo assim, eu sei que o Robin foi um filho da mãe, né, que no futuro ele ficou com a mulher gato, né, eu acho. Mas enfim, esse chip entre eles dois foi um chipzinho muito bonito, tanto que a primeira pessoa que a Estela beijou quando chegou na Terra foi o Robin, então esse chip seguiu por muito tempo. E se eles tivessem se casado seria bem legal, né? Mas infelizmente não foi isso que aconteceu. Bom, e por último, Hora de Aventura. Finn e Princesa Jujuba. Tipo, esse é um dos mais impossíveis, tá? Que a Jujuba ela tem um zilhão de anos mais velhos que o Finn, né? Só que, tipo, ele sempre gostou dela, né? Tipo, ele fazia de tudo por ela. E, tipo, ela demonstrava, né? Ter um pequeno amor por ele também. Só que ele nunca demonstrou, só demonstrou mesmo, né? Naquele episódio lá que ela meio que voltou a ser criança, né? De um jeito lá, tipo, ela foi toda desmontada. Aí ele voltou a ter uma idade meio que parece com 13 anos, que era a idade atual do Finn. Eles meio que não moraram entre as mas depois que ela voltou até a idade normal dela, eles pararam, né? Tipo, o Finn era doido com ela, doido, doido, doido mesmo, né? Só que ela. Esse amor era impossível de acontecer, como eu disse, né? Tanto que o Finn ficou meio que em depressão, né? Por causa disso, um amor tão impossível, cara, foi tão triste aquele negócio. Só que com o tempo, né, o Finn cresceu, amadureceu e esqueceu isso, né? Só que ele partiu pra outra, né, a Princesa de Fogo, né? Tipo, a mãe dele era muito legal, não? Era uma mãe impossível também, porque era de fogo, né? Tipo, dava pra destruir toda a Terra, né? Ela era uma ameaça mundial se eles começassem a namorar, mas enfim,
Ela no final ela não quis ficar com ele e preferiu ficar com Canelina, porque ela achava que o Finn era muito imaturo. Mas atualmente o Finn tá namorando com a Maga Caçadora, né? Tá com 17 anos, tá namorando com ela, né? Um amor bem possível e provavelmente vai ser até o final da série, né? Que tá já acabando. A Hora de Aventura tá já acabando, vai ser muito louco, né? Vai ter a guerra lá dos. A guerra das gomas, né? Vai ser muito legal e eu quero comentar com vocês. Então é isso, né, galera? É, isso foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal. Se ainda não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau, e o amor está no ar.